Salve, salve, galera! Aqui é Marcelo Araújo do canal Os Brodões Oficial. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vem comigo, roda a vinheta aí. Salve, galera! Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite para todos vocês. Graça e paz para todos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Os Brodões Oficial. Para quem não me conhece, eu me apresento mais uma vez. Me chamo Marcelo Araújo. Tô com vocês todos os dias aqui na plataforma do YouTube. Sejam bem-vindos, graça e paz para todos. E aí, vocês estão bem? Vocês estão bem mesmo? Porque hoje é quarta-feira, hoje é dia 29 de março de 2023. Eita, falta 3 dias, hein? Pra terminar o mês de março. Eita, e no sabadão, a chegada do mês de abril, graças a Deus. É o mês da Páscoa, né? É o mês do chocolate, é o mês do bacalhau. Eita, trem, que delícia, hein? É um mês gostoso, né? É um mês de comer bem. Eita, maravilha! Comer bastante chocolate, ó, com calma, hein? Vai devagar. E bastante bacalhau. Show de bola, tamo junto. Graças a Deus, né? Deus é bom, né? Deus é bom a todo tempo. E a todo tempo, Deus é bom. Glória a Deus, né? E aí? E você? Agradeceu a Deus hoje? Orou a Deus? Conversou com Deus? Orar é falar com Deus. Tá bom? Orar é conversar com Deus. Converse com Deus. Assim como você conversa com seu pai, conversa com sua mãe, conversa com seu filho, conversa com seus filhos, certo? Conversa com seus avós, com seus amigos, com seus colegas. Hã? É assim que fala com Deus, tá bom? É da mesma forma. Orar é conversar com o Papai do Céu. Ora a Deus. Ele está pronto a te ouvir, ele está pronto a te atender, segundo a vontade dele. Fala com Deus em nome do Senhor Jesus Cristo, tá bom? Pede para Deus guardar a tua saída, tá bom? Com paz, com segurança, e trazer você de volta, ou levar você em paz e segurança para o trabalho, para a faculdade, para a escola, para os cursos, né? Para os cursos, para os supermercados, açougue, feira, seja onde quer que você for. Ore a Deus, não esqueça de falar com Deus. Pede para Deus te guardar os teus planos, teus projetos, teus sonhos, tá bom? Os teus pensamentos. Pede para Deus entrar dentro de você, ver se há caminho mal dentro de você. Pede para Deus destruir se tiver mal caminhos dentro de você, tá bom? Pede para Deus que os planos, sonhos deles, projetos do Senhor seja em você também, porque o de Deus é maior do que os nossos. Porque aquilo que os nossos olhos não viu, que os nossos ouvidos não ouviu, e aquilo que não desceu para o coração, é que Deus já tem preparado para nós, sabia? Então, apenas busque em primeiro lugar o reino de Deus e a tua justiça, que as demais coisas vos será acrescentada, diz o Senhor Jesus. Tá ok? Tá bom? Peço para Deus. Ora a Deus todo dia, peço que Deus venha te guardar, te proteger, tá bom? Que Deus venha confortar e consolar o teu coração. Você que perdeu um ente querido, tá triste, tá magoado. É triste mesmo, né? A gente perdeu um ente querido, a gente, como já perdemos a nossa irmã, perdemos não, né? Ela voltou pra casa do pai, né? Assim como diz lá em João 14, do versículo do 1 ao 14. Perdão, do 1 ao 7, é João 14, do versículo 1 ao 7, onde Jesus fala para os discípulos, a mesma coisa que está falando para nós: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, também creia em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu não teria dito, irei para o pai, preparareis lugares, preparei palácio, e quando tiver tudo pronto, a morada, virei buscar. É assim que Jesus está fazendo, Jesus está vindo buscar.
que já deu tempo da pessoa aqui na terra, ao Senhor vem recolher, vem buscar para morar junto ao Pai, junto com Ele. E eu creio, em nome de Jesus, que o dia que Jesus vier nos buscar, para ir para essas moradas que Ele já tem preparado, já preparou esse lugar, iremos encontrar os nossos entes queridos e nos abraçaremos e choraremos, alegremos, adoraremos ao nosso Senhor, nosso Deus, ao nosso Senhor Jesus e Salvador, tá certo? Fique em paz, creia em Deus, tá bom? Não se turbe o vosso coração, tá bom? Deus vos abençoe a cada um de vocês, toda a tua família, que o Senhor nosso Deus venha multiplicar o alimento na tua casa, que Deus não deixe faltar o alimento na casa de ninguém, de nenhum inscrito aqui do canal, tá bom? Pode falar pro seu vizinho que não vai faltar o alimento na casa dele, porque o Senhor tem guardado você e tem guardado quem está ao teu lado, ao teu redor, vamos dizer assim, tá bom? Fique em paz, tá bom? Que Deus multiplique o teu salário, tá trabalhando? Deus vai multiplicar o teu salário porque você é fiel no pouco. Aí você não está trabalhando ainda, não arruma um emprego, fique em paz, você crê? Você crê? Então vou profetizar na tua vida em nome de Jesus. O Senhor irá abrir uma porta de emprego para você, o emprego dos teus sonhos, que tanto que você deseja no teu coração, que você tanto pede para Deus. Não importa se você é de outra religião, mas é para você também que eu estou falando, tá bom? Não importa. Ah, Marcelo, eu não sou cristão, não sou... Não, não importa. Esse canal aqui não é religioso. Esse canal aqui é de uma pessoa que crê em Deus, crê em Jesus, tem o amor de Cristo, ama a Deus acima de tudo e de todas as coisas e ama o próximo, você, como a si mesmo, como eu mesmo. É que eu profetizo em nome de Jesus que as portas irão se abrir na sua vida, tá bom? Porta de emprego, Deus irá te abençoar de uma forma. Ó, falta só 3 dias para o mês de março acabar, e antes que esse mês aqui de março acabe, você receberá a tua bênção nas tuas mãos, em nome de Jesus, em nome de Jesus, tá bom? Apenas crê e confia, não importa se você é de outra religião, como eu falei, apenas creia em Deus, tá bom? Creia e confie no Senhor a todo tempo, tá bom? Deus vos abençoe, Deus vai colocar você no muito, porque você é fiel no pouco. No pouco que você tá, você é fiel a Deus. Então, no muito Deus vai te colocar. Amém? Tome posse em nome de Jesus. Tá bom? A gente estamos maratonando, né? Pra quem não sabe, estamos maratonando as Escrituras Sagradas. E a Bíblia, o qual eu estou manuseando, é essa daqui, ó. Eu gosto de estar sempre mostrando de onde é a fonte. Onde é a fonte que eu tiro a palavra de Deus aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Bíblia de Estudo Plenitude. É a mesma versão de João Ferreira de Almeida, tá bom? Acredito que a meia população do Brasil tenha essa Bíblia João Ferreira de Almeida, né? A versão de João Ferreira de Almeida. Não seja Bíblia de Estudo Plenitude, de qualquer outro, né? Qualquer outra Bíblia, mas com a versão de João Ferreira de Almeida. É gostoso de ler essa versão, né? Fica bem original, né? Gostoso mesmo. E estamos maratonando o livro de Jeremias, o profeta Jeremias, como diz os pregadores, o profeta chorão, né? O profeta chorão, Jeremias é o profeta chorão. Por que chorão? Porque ele sempre chorava aos pés de Deus, do Senhor dos Exércitos. Orava, chorava pelo povo de Jerusalém, o povo de Israel, os israelitas. Por isso que ficou o título Jeremias, o profeta chorão, porque ele chorava pelo povo, orava a Deus e chorava para que Deus tivesse misericórdia. Tanto que ele tanto orou, tanto que aquele povo desobediente, que o próprio Deus falou para ele: Jeremias, para de orar por esse povo, para de clamar por esse povo desobediente, esse povo teimoso, eu não te ouvirei, eu não ouvirei os seus clamores. Eu agora vou agir, a minha ira descerá sobre esses falsos pastores, esses pastores enganadores. Tá chegando, hein? Tá chegando o dia que todos esses homens perversos, religiosos, que se dizem líderes, vai ter que dar conta a Deus, porque Deus vai pedir conta a eles. Todos esses enganadores que coloca aqui, que vende a Bíblia Sagrada, que vende, perdão, que vende a palavra de Deus, né? Que vende aquilo que não é dele, que fala aquilo que Deus não mandou falar, que profetiza aquilo que Deus não irá fazer, tá bom?
Deus irá tomar conta, sim, ele vai pedir conta, ele vai pedir conta a esses falsos pastores. E Jeremias, o livro de Jeremias, se vocês acompanhar comigo, parece que está falando com os pastores aqui do Brasil. Que esses pastores, infelizmente, picaretas, né? Que enganadores, que fica na porta do céu, não entra no céu e também não deixa você entrar. Abre os olhos. Eu profetizo que o Espírito de Deus abra os teus olhos, tá bom? Abra os teus olhos espiritual. Abra os teus olhos, teus ouvidos. Tire o tampão dos seus ouvidos, te dê sabedoria, discernimento, entendimento para entender que esses pastores não entram no céu e não estão deixando você entrar, porque eles querem ficar rico aqui na terra. Mas fique em paz, que Deus sabe de todas as coisas e você vai ser liberto em nome de Jesus, tá bom? Então por isso que eu não coloco chave de Pix, muito menos agência de banco. Não, para quê? Vou negociar aquilo que não é meu? É, Deus me livre, misericórdia, misericórdia de Deus pela minha alma. Jamais o que eu recebi de Deus de graça, irei entregar, irei transmitir a palavra de Deus. Misericórdia fazer isso daí, ai daquele que negocia aquilo que não é dele, que é a palavra de Deus, ai daquele. E Jeremias é um livro que relata tudo isso, amém? Graças a Deus, vamos começar a maratonar então? Antes de maratonar, eu gosto de fazer um convite, aquele convitinho marotinho, né? Pô, você é que não é inscrito no canal, por gentileza, se Deus tocar em teu coração, que eu creio que tá tocando, que você é uma pessoa boa. Seja você cristão, seja você evangélico, católico, é de outras religiões, né? Candomblecista, é umbandista, é de outras religiões. Não importa, vocês são filhos de Deus também, vocês são importantes para Deus. Porque se não fosse importante, Jesus não viria para morrer no nosso lugar. Deus não enviaria o teu único filho unigênito para morrer no nosso lugar. Não, misericórdia, você acha que não? Você acha que Jesus iria se ele não amasse nós de tal maneira? Então todos nós somos filhos de Deus, todos nós, sem exceção. Porque Deus não faz acepção de pessoas, tá bom? Porque Jesus te ama, tá bom? Deus te ama, eu também te amo, em nome de Jesus Cristo, porque intolerância religiosa é crime. Então, por gentileza, inscreva-se aqui no canal, tá bom? Inscreva-se aqui no canal, seja membro também aqui do canal. Eita, graças a Deus. Também, ó, não esqueça, deixa seu like. Ajuda muita gente, tá bom? Vai ajudar nós, vai abençoar nós. E também, ative o sininho para receber notificações de mais vídeos novos como esse aqui. Compartilhe os vídeos, se você gostar, claro. E também, deixe nos comentários. Se tá gostando ou não tá, deixe nos comentários, poxa vida. Ó, me siga no Instagram. Se você me seguir, em nome de Jesus, irei te seguir também, tá bom? Curte minha página no Facebook. Dá essa moral lá na página do Facebook. Ó, estamos no Twitter, @brodões3 no Twitter, @brodões3 no Twitter. Sem contar a campanha, hein? A campanha continua. Hashtag YouTube, monetiza o nosso canal. Dá essa força, essa moral pra nós, YouTube. Por favor, por gentileza, pra gente melhorar qualidade de som, de imagem, de tudo. Porque meus inscritos são mais que vencedores. Merecem entrar aqui na plataforma do YouTube e assistir um bom vídeo de qualidade. Tanto aqui no canal Os Brodões Oficial. Eu creio, acredito em Deus, que o YouTube vai ajudar sim, como ajuda todos os canais. Deus abençoe a toda a equipe do YouTube. Então, hashtag YouTube, monetiza o nosso canal. Bora então, chegou o momento de maratonar. Lê mais 5 capítulos aqui do profeta Chorão, o profeta Jeremias. O livro do profeta Jeremias, vem comigo então, bora. Vem, vamos junto. Chegou o momento gostoso, o momento é de ler a palavra de Deus, de maratonar, de ouvir Deus falar com a gente, não é verdade? Esse livro da Bíblia Sagrada, quando está fechado, é um livro, né? É um livro, normal. Mas quando abre, é a boca de Deus, né, falando com a gente. É Deus falando com a gente a todo tempo, em todos os capítulos, livros, versículos, né? Então por isso que a gente tem que prestar atenção, para a gente entender junto, vamos entender, maratonar junto para entender a história, o motivo da escolha de Jeremias como profeta, como porque Deus escolheu Jeremias, né? Graças a Deus. Então vamos. É Jeremias capítulo
13, do versículo 1 ao versículo 27. O título diz assim: o cativeiro é representado por um cinto de linho. O cativeiro é representado por um cinto de linho. Assim me disse o Senhor: vai e compra um cinto de linho e põe-no sobre os teus lombos, mas não os metas na água. E comprei o cinto, conforme a palavra do Senhor, e pus sobre os meus lombos. Então veio a palavra do Senhor a mim, segunda vez, dizendo: toma o cinto que compraste e traze sobre os teus lombos, e levanta-te, vai ao Eufrates e esconde-os ali na fenda de uma rocha. E fui e escondi junto ao Eufrates, como o Senhor me havia ordenado. Sucedeu, pois, ao cabo de muitos dias, que me disse o Senhor: levanta-te, vai ao Eufrates e toma dali o cinto que te ordenei que escondesses ali. E fui ao Eufrates e cavei, e tomei o cinto do lugar onde o havia escondido. E eis que o cinto tinha apodrecido e para nada prestava. Então veio a minha palavra do Senhor, dizendo: assim diz o Senhor, do mesmo modo farei apodrecer a soberba de Judá e a muita soberba de Jerusalém, este povo maligno que se recusa a ouvir as minhas palavras, que caminha segundo o propósito do seu coração e anda após deuses alheios para servi-los, inclinar-se diante deles. Será tal como este cinto, que para nada presta. Porque como o cinto está ligado aos lombos do homem, assim eu liguei a mim toda a casa de Israel e toda a casa de Judá, diz o Senhor, para que me serem por povo e por nome e por louvor e por glória, mas não deram ouvidos. Pelo que dizer-lhes esta palavra: assim diz o Senhor, Deus de Israel, todo odre se encherá de vinho, e dirão: não sabemos nós muito bem que todo odre se encherá de vinho. Mas tu dizeres: assim diz o Senhor, eis que eu encherei de embriaguez todos os habitantes desta terra, e os reis da estirpe de Davi, que estão assentados sobre o seu trono, e os sacerdotes e os profetas, e todos os habitantes de Jerusalém, e farei em pedaços uns contra os outros, e juntamente os pais com os filhos, diz o Senhor. Não perdoarei, nem pouparei, nem terei deles compaixão, para que os não destrua. Escutai, inclinai os ouvidos, e não vos ensoberbeçais, porque o Senhor falou. Dai glória ao Senhor, vosso Deus, antes que venha a escuridão, e antes que tropecem vossos pés nos montes tenebrosos, antes que, esperando vós luz, ele a mude em sombra de morte e a reduza à escuridão. E se isso não ouvirdes, a minha alma chorará em lugar ocultos por causa da vossa soberba, e amargamente chorarão, os meus olhos se desfarão em lágrimas, porquanto o rebanho do Senhor foi levado cativo. Dizei ao rei e à rainha: humilhai-vos e assentai-vos no chão, porque já caiu todo o ornato de vossas cabeças, a coroa de vossa glória. As cidades do sul estão fechadas e ninguém há que as abra. Todo o Judá foi levado cativo. Sim, inteiramente foi levado cativo. Levantai os olhos e vede o que vem do norte. Onde está o rebanho que se te deu e as ovelhas da tua glória? Que dirás quando puser os teus amigos sobre ti como cabeça, se foste tu mesmo que contra ti o ensinaste? Porventura não te tomarão as dores como a mulher que está de parto? Quando, pois, disseres no teu coração: por que me sobrevieram estas coisas? Pela multidão das suas maldades se descobrirão as tuas fraldas, e os teus calcanhares sofrem violentamente.
Pode o etíope mudar a sua pele, ou o leopardo as suas manchas? Nesse caso também vós podereis fazer o bem, sendo ensinados a fazer o mal. Pelo que os espalharei como o restolho que passa com o vento do deserto. Esta será a tua sorte, a porção que te será medida por mim, diz o Senhor. Pois te esqueceste de mim e confiaste em mentiras. Assim também eu descobrirei as tuas fraldas até ao teu rosto e aparecerá a tua ignomínia. Vi as tuas abominações e os teus adultérios e os teus rinchos e a enormidade da tua prostituição sobre os outeiros no campo. Ai de ti, Jerusalém! Não te purificarás? Até quando ainda? Glória a Deus. Jeremias, capítulo 14, do versículo 1 ao versículo 22. O título diz assim: Jeremias em vão intercede pelo povo. Jeremias em vão intercede pelo povo. A palavra do Senhor que veio a Jeremias a respeito de grande seca. Anda chorando Judá, e as suas portas estão enfraquecidas, andam de luto até ao chão, e o clamor de Jerusalém vai subindo. E os seus mais ilustres mandam os seus pequenos buscar água. Vêm às cavas e não acham água. Voltam com os teus cântaros vazios. Envergonham-se e confundem-se e cobrem a cabeça. Por causa da terra que se fendeu, pois que não há chuva sobre a terra, os lavradores se envergonham e cobrem a cabeça, porque até as servas no campo parem e abandonam seus filhos, porquanto não há erva. E os jumentos, montes, se põem nos lugares altos, sorvem o vento como os dragões, desfalecem os seus olhos, porquanto não há erva. Posto que as nossas maldades testifiquem contra nós, ó Senhor, opera tu por amor do teu nome, porque as nossas rebeldias se multiplicaram, contra ti pecamos. Ó, esperança de Israel, redentor seu no tempo da angústia, porque serias como um estrangeiro na terra e como o viandante que se retira a passar a noite. Porque serias como homem cansado, como valoroso que não pode livrar. Mas tu estás no meio de nós, ó Senhor, e nós somos chamados pelo teu nome. Não nos desampares. Assim diz o Senhor acerca deste povo, pois que tanto amaram o afastasse e não detiveram os pés. Por isso, o Senhor se não agrada deles, mas agora se lembrará da maldade deles e visitará os seus pecados. Disse-me mais o Senhor: não rogues por este povo para bem. Quando jejuarem, não ouvirei o seu clamor, e quando oferecerem holocaustos e ofertas de manjares, não me agradarei deles. Antes eu o consumirei pela espada, e pela fome, e pela peste. Então disse eu: ah, Senhor Jeová, eis que os profetas lhe dizem: não vereis espada e não tereis fome. Antes vos dareis paz verdadeira neste lugar. E disse-me o Senhor: os profetas profetizam falsamente em meu nome. Nunca os enviei, nem lhes dei ordem, nem lhes falei. Visão falsa e adivinhação e vaidade e o engano do seu coração são o que eles vos profetizam. Portanto, assim diz o Senhor acerca dos profetas que profetizam em meu nome, sem que eu o tenha mandado, e dizem que nem espada, nem fome haverá nesta terra.
A espada e a fome serão consumidos esses profetas. E o povo a quem eles profetizam será lançado nas ruas de Jerusalém por causa da fome e da espada, e não haverá quem enterre as suas mulheres e os seus filhos e as suas filhas. Assim derramarei sobre eles a sua maldade. Portanto, lhes dirás esta palavra: os meus olhos derramem lágrimas de noite e de dia, e não cessem, porque a virgem, filha do meu povo, está ferida de grande ferida, de chaga muito dolorosa. Se eu saio ao campo, eis aqui os mortos à espada. E se entro na cidade, estão ali os debilitados pela fome. E até os profetas e os sacerdotes correm em redor da terra e não sabem nada. De todo, rejeitaste tu a Judá? Ou aborrece a tua alma a Sião? Por que nos feristes e não há cura para nós? Aguardamos a paz e não aparece o bem. E o tempo da cura? Eis aqui turbação. Ah, Senhor, conhecemos a nossa impiedade e maldade, a maldade de nossos pais, porque pecamos contra ti. Não nos rejeites por amor do teu nome. Não abatas o trono da tua glória. Lembra-te e não anules o teu concerto conosco. Haverá, porventura, entre as vaidades dos gentios, alguma que faça chover? Ou podem os céus dar chuvas? Não és tu somente, ó Senhor, nosso Deus? Portanto, em ti esperaremos, pois tu fazes todas estas coisas. Glória a Deus. Jeremias capítulo 15, do versículo 1 ao versículo 21. Diz assim a palavra de Deus: disse-me, porém, o Senhor, ainda que Moisés e Samuel se pusessem diante de mim, não seria a minha alma com este povo. Lança-os de diante da minha face e saiam. E será que quando te disserem, para onde iremos? Dirás, assim diz o Senhor: os que são para a morte, para a morte, e os que são para a espada, para a espada, e os que são para a fome, para a fome, e os que são para o cativeiro, para o cativeiro. Porque os visitarei com quatro gêneros de males, diz o Senhor, com espada para matar, e com cães para os arrastarem, e com as aves dos céus e os animais da terra para os devorarem e destruírem. Entregá-lo-eis ao deserto, ao desterro, em todos os reinos da terra, por causa de Manassés, filho de Ezequias, rei de Judá, por tudo quanto fez em Jerusalém. Por quê? Quem se compadeceria de ti, ó Jerusalém? Ou quem se entristeceria por ti? Ou quem se desviaria a perguntar pela tua paz? Tu me deixaste, diz o Senhor, voltaste para trás. Por isso, estenderei a mão contra ti e te destruirei. Estou cansado de me arrepender e padejá-los com a pá nas portas da terra. Desfilhei, destruí o meu povo. Não voltaram dos seus caminhos. As suas viúvas mais se multiplicaram do que as areias dos mares. Trouxe ao meio-dia um destruidor sobre a mãe dos jovens. Fiz que caísse de repente sobre ela e enchesse a cidade de terrores. A que dava luz, Sete, se enfraqueceu. Expirou a sua alma, pôs-se o seu sol sendo ainda de dia. Ela confundiu-se e envergonhou-se. E os que ficarem dela, eu os entregarei a espada diante dos seus inimigos, diz o Senhor. Ai de mim, minha mãe, porque me deste à luz, homem de rixa e homem de contenda para toda a terra.
Nunca lhes emprestei com usura, nem eles me emprestaram a mim com usura. E todavia, cada um deles me amaldiçoa. Disse o Senhor, de certo que te fortalecerei para bem, e no tempo da calamidade, no tempo da angústia, farei que o inimigo te dirija súplicas. Pode alguém quebrar o ferro do norte ou o aço? A tua fazenda e os teus tesouros entregarei sem preço ao saque. Isso por todos os teus pecados, mesmo em todos os teus limites. E levarei a ti com os teus inimigos para a terra que não conheces, porque o fogo se acendeu em minha ira e sobre vós arderá. Tu, ó Senhor, o sabes, lembra-te de mim e visita-me e vinga-me dos meus perseguidores. Não me arrebates para a tua longanimidade. Sabe que, por amor de ti, tenho sofrido afronta. Achando-se as tuas palavras, logo as comi. E a tua palavra foi para mim o gozo e a alegria do meu coração. Porque pelo teu nome me chamo, ó Senhor, Deus dos exércitos. Nunca me assentei no congresso dos zombadores, nem me regozijei por causa da tua mão. Me assentei solitário, pois me encheste de indignação. Porque dura a minha dor continuamente e a minha ferida me dói. Não admite cura? Serias tu para mim como um ilusório ribeiro e como águas inconstantes? Portanto, assim diz o Senhor: se tu voltares, então te trarei e estarás diante da minha face, e se apartares o precioso do vil, serás como a minha boca, torne-se eles para ti, mas não voltes tu para eles. E eu te porei contra este povo como um forte muro de bronze, e pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo para te guardar, para te livrar deles, diz o Senhor. E arrebatar-te-ei da mão dos malignos, e te livrar-te-ei das mãos dos fortes. Glória a Deus. Jeremias, capítulo 16, do versículo 1 ao versículo 21. O título diz assim: predição do cativeiro e do livramento de Israel. Predição do cativeiro e do livramento de Israel. E veio a minha palavra do Senhor, dizendo: não tomarás para ti mulher, nem terás filhos, nem filhas neste lugar. Porque assim diz o Senhor, acerca dos filhos e das filhas que nascerem neste lugar, acerca de suas mães que os tiverem e de seus pais que os gerarem nesta terra. Morrerão de enfermidades dolorosas e não serão pranteados nem sepultados. Servirão de esterco para a terra, e pela espada e pela fome serão consumidos. E os seus cadáveres servirão de mantimento às aves do céu e aos animais da terra. Porque assim diz o Senhor: não entres na casa do luto, nem vás a lamentar, nem te compadeças deles, porque deste povo, diz o Senhor, retirei a minha paz, benignamente e misericórdia. E morrerão grandes e pequenos nesta terra, e não serão sepultados, e não prantearão, nem se farão por eles incisões, nem por eles se raparão os cabelos, e nada se lhes dará por dó para consolá-los por causa de mortes, nem lhes dirão, também darão a beber do copo de consolação pelo pai de alguém ou pela mãe de alguém. Nem entres na casa do banquete para te assentares com eles a comer e a beber. Porque assim diz o Senhor dos exércitos, o Deus de Israel: eis que farei cessar neste lugar, perante os vossos olhos, em vossos dias, a voz de gozo e a voz de alegria, e a voz do esposo e a voz da esposa. E será que, quando anunciares a este povo todas estas palavras, e eles te disserem: por que
pronuncia o Senhor sobre nós todo este grande mal? E qual é a nossa iniquidade? E qual é o nosso pecado, que pecamos contra o Senhor nosso Deus? Então lhes dirás: porquanto vossos pais me deixaram, diz o Senhor, e se foram após deuses alheios, e os serviram, e se inclinaram diante deles, e a mim me deixaram, e a minha lei não guardaram. E vós fizestes pior do que vossos pais, porque eis que cada um de vós anda após o propósito do seu malvado coração, para me não dar ouvidos a mim. Portanto, lançarei vós fora desta terra, para uma terra que não conheceste, nem vós, nem vossos pais, e ali servireis a deuses estranhos, de dia e de noite, porque não usarei de misericórdia convosco. Portanto, eis que dias vêm, diz o Senhor, em que nunca mais dirá: vive o Senhor, que fez subir os filhos de Israel da terra do Egito. Mas vive o Senhor, que fez subir os filhos de Israel da terra do norte e de todas as terras para onde os tinha lançado, porque eu os farei voltar à sua terra que dei a seus pais. Eis que mandarei muitos pecadores e pescadores, diz o Senhor, os quais os pescarão, e depois enviarei muitos caçadores, os quais os caçarão sobre todo o monte e sobre todo outeiro e até nas fendas das rochas, porque os meus olhos estão sobre todos os seus caminhos, não se escondem perante a minha face, nem a sua maldade se encobre aos meus olhos. E primeiramente retribuirei em dobro a sua maldade e o seu pecado, porque profanaram a minha terra com os cadáveres das suas coisas detestáveis e das suas abominações encheram a minha herança. Ó Senhor, fortaleza minha e força minha, e refúgio meu no dia da angústia, a ti virão as nações desde os fins da terra e dirão: nossos pais herdaram só mentiras e vaidade, em que não havia proveito. Fará um homem para si deuses que, contudo, não são deuses. Portanto, eis que lhe farei conhecer, desta vez lhes farei conhecer a minha mão e o meu poder, e saberão que o meu nome é Senhor. Glória a Deus. Jeremias capítulo 17, do versículo 1 ao versículo 27. A palavra de Deus diz assim: o pecado de Judá está escrito com um ponteiro de ferro, com ponta de diamante gravado nas tábuas do seu coração e nos ângulos dos seus altares. Seus filhos se lembram dos seus altares e dos seus bosques e das árvores verdes sobre os altos outeiros. Ó, minha montanha, no campo, a tua riqueza e todos os teus tesouros darei por presa, como também os teus altos por causa do pecado, em todos os teus termos. Assim, por ti mesmo te privarás da tua herança que te dei, e farei servir os teus inimigos na terra que não conheces, porque o fogo que acendestes na minha ira arderá para sempre. Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem, e faz da carne o seu braço, e aparta o seu coração do Senhor. Porque será como a tamargueira no deserto, e não sentirá quando vem o bem, antes morará nos lugares secos do deserto, na terra salgada e inabitável. Bendito o varão que confia no Senhor, e cuja esperança é o Senhor, porque ele será como a árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro, e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde, e no ano de sequidão não se afadiga, nem deixa de dar fruto. Enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e perversos, quem o conhecerá? Eu
o Senhor, esquadrinha o coração. Eu provo os pensamentos, e isso para dar a cada um segundo os seus caminhos e segundo o fruto das suas ações. Com a perdiz que ajunta ovos que não choca, assim é aquele que ajunta riquezas, mas não retamente. No meio de seus dias as deixará, e no seu fim se fará um insensato. Um trono de glória, posto bem alto desde o princípio, é o lugar do nosso santuário. Ó Senhor, esperança de Israel, todos aqueles que te deixam serão envergonhados. Os que se apartam de mim serão escritos sobre a terra, porque abandonam o Senhor, a fonte das águas vivas. Sara-me, Senhor, e sararei. Salva-me, e serei salvo, porque tu és o meu louvor. Eis que eles me dizem: onde está a palavra do Senhor? Vem agora. Mas eu não me apressei em ser o pastor após ti, nem tampouco desejei o dia de aflição. Tu o sabes, e que saiu dos meus lábios está diante da tua face. Não me sejas por espanto, meu refúgio és tu no dia do mal. Envergonhe-se os que me perseguem, e não me envergonhe eu. Assombre-se eles, e não me assombre eu. Trazei sobre eles o dia do mal, e destrói-os com dobrada destruição. Título: a santificação do sábado. A santificação do sábado. Assim me disse o Senhor: vai, põe-te à porta dos filhos do povo, pela qual entram os reis de Judá, e pela qual saem, como também a todas as portas de Jerusalém. E diz-lhes: ouve a palavra do Senhor, vós, reis de Judá, e todo Judá, e todos os moradores de Jerusalém, que entrais por estas portas. Assim diz o Senhor: guardai a vossa alma, e não tragais carga no dia de sábado, nem a introduzais pelas portas de Jerusalém, nem tireis cargas de vossas casas no dia de sábado, nem façais obra alguma. Antes, santificai o dia de sábado, como eu ordenei a vossos pais. Mas não deram ouvidos, nem inclinaram as orelhas. Antes, endureceram a sua cerviz, para não ouvirem e para não receberem correção. Será, pois que diligentemente me ouvides, diz o Senhor, não introduzindo cargas pelas portas desta cidade no dia de sábado, e santificardes o dia de sábado, não fazendo nele obra alguma. Então entrarão pelas portas desta cidade. Reis e príncipes, assentados sobre o trono de Davi, andam, e andando em carros e montados em cavalos, eles e seus príncipes, os homens de Judá e os moradores de Jerusalém. E esta cidade será para sempre habitada. E virão da cidade de Judá, e dos contornos de Jerusalém, e da terra de Benjamim, e das planícies e das montanhas, e do sul, trazendo holocaustos e sacrifícios, e ofertas de manjares e incenso, trazendo igualmente sacrifícios de louvores à casa do Senhor. Mas se não me derdes ouvidos para santificardes o dia de sábado, e para não trazeres carga alguma, quando entrares pelas portas de Jerusalém no dia de sábado, então acenderei fogo nas suas portas, o qual consumirá os palácios de Jerusalém, e não se apagará. Glória a Deus! Graças a Deus! Glória a Deus! Está aí! Mais 5 capítulos aqui, finalizado, tá bom? Finalizado, maratonado, graças a Deus, né? Que palavras, palavras lindas, palavras de Deus, palavras de correção. A palavra que Deus mandava para o profeta Jeremias, para ser o porta-voz, né? A boca de Deus ali para falar para aquele povo de Jerusalém, o povo de Israel, o povo teimoso, o povo de dura serviço. Era um povo que não dava ouvidos. Aí Deus falava com palavras fortes, com cajados fortes, porque o povo era difícil de
ouvir, de entender, de acatar os mandamentos, as doutrinas de Deus. Só que também, né, o que não dava ouvido sofria consequência. A consequência do pecado, da desobediência ao Deus dos exércitos, ao Deus de Israel, ao Senhor dos exércitos, né? Graças a Deus. Tá aí. Por aqui é só, tá bom? Vou dar a bênção apostólica, espero que vocês tenham gostado. É de grande valia, né? A gente entender, conhecer junto a palavra de Deus, né? Glória a Deus, é muito bom servir a Deus, né? É muito bom. Vou dar a bênção apostólica. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as doces consolação e comunhão do Espírito Santo esteja com nós não só hoje, mas todos os dias da nossa vida. E que nós possamos acelar com amém, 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 olhar sim para o céu todos os dias e dizer: ora vem, Senhor Jesus, pois precisamos de Ti. Nos ajuda, nos proteja nos caminhos, nesses caminhos torturosos, maldosos, caminhos maus. E que o Senhor possa nos proteger, nos cobrir com Teu sangue. É o que nós Te pedimos. Pedimos a Deus, damos graças a Deus por tudo. Pela saúde, pelas virtudes, pelo vigor, pela graça. Por tudo aquilo que o Senhor já nos tem preparado. Graças a Deus, esperamos em Ti, Pai. Porque Tu és a única esperança para nós. A única salvação é Jesus Cristo. É que nós pedimos e agradecemos. No nome santo de Jesus. Amém. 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 Graças a Deus. Galera, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Desejo que o nosso Deus e o nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Deus, né, o nosso Pai Celestial, né, vou completar, o nosso Deus, o nosso Pai Celestial, tanto nosso como do nosso Senhor Jesus Cristo Salvador, desejo que Deus derrame toda a chuva de bênção para mim e para todos vocês, para toda a sua família, tá bom? Tenha uma quarta-feira, dia 29 de março de 2023, abençoado. E daqui três dias, né? Antes de acabar o mês de março, Deus te dará aquilo que você deseja, o que você pediu para Deus. Deus concederá o desejo do teu coração. Amém? Só apenas confia, acredita e crê em Deus, tá bom? Então, galera, fico por aqui mesmo, espero vocês no próximo vídeo, tá bom? Com mais maratona das escrituras do livro de Jeremias, pra gente entender e aprender mais ainda, né? Pelo Espírito Santo. Até o próximo vídeo, tamo junto, o que me resta é se despedir e dar tchau! Tchau, graça e paz pra todos!